Albion's farming towns were never safe for long. Snapbranch the Puck was once again tormenting innocent villagers. His plan, whispered and worried over in every corner of Bright Lodge, was a dire one indeed. He's enslaved a village and kidnapped at least 2 dozen innocent maidens. They've been locked in a tower, they say, or down a hole, or up a tree. The heroes entered the town, and here was their villain. But where were the maidens? Where was the tower? Like a group of simple villagers, they had fallen for a puckish plot. Snapbranch soared above their heads as our heroes were shrunk to the size of a pin. With his brother, Fastbottle, nowhere to be seen, the heroes were entirely at the mercy of this malicious, towering goat. One giant park would have been fine. Welcome to my little town. Be cheery now, don't be down. My games and adventure all on offer. Play nicely now. E buenas galera, aqui é o Renato e estou de volta em Fable Legends pra gente continuar aqui enquanto a beta ainda estava disponível para mim, certo? Hoje estou aqui pra jogar com a Glory, pra vocês verem um pouco de como é o gameplay com ela. Eu tô usando uma skin aqui, certo? Essa skin, ela é de bruxinha, da hora, né, branca. Tem um maluco aqui, eu acho que alguém entrou, eu acho que nós temos jogadores aqui, pera aí, deixa eu ver. É isso aí mesmo, mano, olha só temos uma pessoa controlando o computador na Snack Rash Revenge. E estamos prontos para a batalha, moleque. Vambora, malandreza! Snapbranch may have shrunk the heroes, but they were in luck. He had so far spared them his colossal hooves. Watch this! Tá peba, mano! Vambora! Vambora, malandro! Vai, vai. Vixe, gostei. Toma. Eita, mano, os malucos aqui tão fera aqui, hein? Me ajuda aqui, véi. Vou te ajudar, velho. Let's brighten things up. Interessante. Legal, tem um maluco aqui, ele tá brigando com alguém. O que acontece, velho? Ei, tomei. Boa, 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 boa. Valeu, velho. Faster chain. Ok, terminou. Beleza, vambora. Bora pro próximo. Tem que esperar agora o portão ali esvaziar. Cadê o gigantão? Mano, os malucos gigantes aqui, velho. 9 criaturas, Jesus! Caraca, mano, os malucos aqui é bom, hein? Toma, toma.
faltando dois na realidade. Um aqui, ó. Beleza, beleza, beleza. Tô chegando perto desse vagabundo, velho. Tem dois vagabundos, velho. Olha o tamanho desses, mano, velho. Jesus, a gente parece formiguinha, mano. Boa, boa, boa. Liberou. Olha os bichinhos aí, malandro. Ixi, tem muito nego aqui, véi. Sai, sai, sai. Toma, toma. Right. Your silence, brother. Now quiet while with your friend. Nada aqui. Os bichos lá, mano. From me to you. Já era. Beleza. Os caras aqui no online, os caras aqui no modo online tão fera, velho, ó. Bora. Olha os caras lá, velho. Vai, vai. Enquanto vocês estão tudo aí, mano, eu tô jogando aqui, ó, maçã dos malucos, maluco aqui, ó. Goodbye. Jogando maçã explosiva neles, velho. Beleza. Sai, sai, abre, abre pra me ajudar a galera. Aí. Enjoy. Beleza, já era, mano. Agora trocar aqui pra de fogo. The heroes might be small, but they were more than a match for the equally tiny creature. Boa, mano, pegamos aqui o Tesorex. É nóis, velho. This will do for now. Agora é o Hero Loadout. Beleza, vamos ver aqui quais golpes novos a gente tem. Dois golpes que a gente pode escolher. Tem o Mirrors e o Sending. Acho que eu vou colocar o... eu vou colocar o Mirrors. Beleza. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Dá um peidinho aí. Cadê o gigantão, mano? Cadê o malandro? Tá lá, ó. Vambora. Libera. Libera pra nós. Libera pra nós. Foi, vambora, molecada! Soltou uma boiada! Snapbranch, it seemed, would never let his brother play in peace. Eita, eles vindo pra cima, velho. Toma, toma, toma. Nossa, velho, malandro, o maluco veio pra cima mesmo, velho. O outro lá já tá lá na frente, velho. Ô, malandreza, o maluco é muito malandreza, velho. Vambora aqui, ó.
Surprise, bitches! Tomou, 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 filhote! Já era. Ó lá, o bichão lá, ó lá, ó lá. Tu já era, moleque. Vambora, mano. Vamos detonar esse véi. Nós aí, galera. Deixa eu ver. Temos que subir, então vambora. Beleza, achamos. Lindamente. Bora. Libera pra nós. Olha, a parada volta, velho. Ah, tá. Tá. Aí, liberou. Boa. Nossa, malandro, o maluco mandou. Sai, sai. Já era, velho. Envenenei, mano. Envenenei. Tá faltando um. Foi de fuego. Beleza. Setup, velho. Setup, muito bom. Pegar o baú. Boa. Agora estamos com o último. Towering above them. Olha lá, os cidadãos. Olha lá, o bichão lá. Nós vamos matar ele, velho. Manda um beijinho pra todo mundo. Ó. Tem carisma, moleque. Vai falar, pô. Lindona, carismática, velho. De bom, mano. Ok, vambora. Começou. Vai, eu quero passar. Peraí. Eita, foi só eu falar e esse cara chegou. Vixe, ó, uma cabra aqui, véi. Sai, sai, capeta. Sai, capeta. Simply shocking. Capeta já era, véi. Ok. Tem
mais alguém pra vir, eu vou usar, acho que o nosso, meu novo poder. Beleza, tá faltando um, velho. Cadê? Já matou? No fear. Boa, boa, boa. Matamos. Deixa eu passar. Deixa eu passar, deixa eu passar, deixa eu passar, deixa eu passar. Tá invisível, tio? Estamos chegando agora, moleque. Vamos salvar. Beleza. Cai aí. Mata todo mundo. Tem uns lag aqui muito louco. Oxi, sai daqui, demônio! Deixa eu sair daqui. Vai, mata, mata. Vixe. O maluco lá já morreu, velho. Vou deixar ele morrer, não. Farsbuckle had left them, but the heroes pushed on. They had got this far, they would surely bring their captor down to size, wouldn't they? Beleza. Pegar aqui o baú. Boa, pegamos o baú. Hero loadout. Vamos ver o que a gente tem aqui. Acho que a gente não consegue trocar ainda pelo special. Não mesmo. Beleza. Vem lá, ó, o bichão lá. Deixa eu ver. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Olha lá. Os caras estão brincando aqui na party, velho. Olha só. Ok. Beleza, vambora, partiu. A giant snapbranch was a terrifying prospect, but a shriveled lá, vamos tocar, toquei, moleque. Here was their chance to reverse the spell. Do not touch my family. Ixi, moleque, sai daí. Lá, toquem a flauta aí, malandro. Peraí. Beleza, tocou a flauta.
class my father was. Vamos lá, toca a flauta em cima, véi. Beleza. Toma. Ixi, sai. Sai, malandro. Não, eu não. Sai daí. Sai daí. Vou lá, eu vou lá, eu vou lá, eu vou lá. Toca a flauta, mano. Toca a flauta. Toquei, moleque. Ok, beleza. Conseguimos passar, velho. Será que o maluco diminuiu? Não. Vamos lá, tem que tocar agora essa flauta aqui. Já tocaram já. Eita, eita, eita. Eu que tô aqui, eu que tô chegando, me ferrei, né? Sério?
beleza, é a primeira vez que eu entro em modo de espectador. Vamos ver a galera jogando agora, né? Tem que terminar agora. Okay. Beleza, tô em modo de espectador. Ok. Beleza. Caraca, moleque, vai, mano. Falta só mais um pouco. Aguenta aí, só mais um pouco, galera. Vai. Tá todo mundo morto, velho. Só ele. Vai, mano, você. Você é o cara que vai salvar a nossa vida, velho. Vai lá, mano. Mano, maluco burro, foge e toca as outras flautas, velho. Puta, o maluco vai deixar morrer, velho. Putz, perdemos, mano. Putz, mano, perdemos, velho. Vailian Wins. Pô, cara. Beleza, perdemos, né? Mas fazer o quê? Bom, não foi dessas vezes, galera, mas a gente conseguiu aí algum bônus, né? Então, a gente se vê no próximo vídeo. Falou. Bom, galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí pela audiência de vocês. Não se esqueçam de avaliar o vídeo aqui embaixo, se possível, comentar e compartilhar. Ah, não é inscrito? Então inscreva-se para não perder próximos vídeos dessa série, entre outras. Eu, galera, vou ficando por aqui. Tchau e até o próximo vídeo.